Digamos que você já tem uma boa câmera, mas agora quer dar um up, quer ficar com um fundo bonito, desfocado assim. Tá na hora de você trocar de lente. Mas e aí? Você escolhe uma pequenininha como essa daqui ou uma grandona como essa aqui? Vamos falar sobre lentes para criação de conteúdo agora no do Start, Dual. Salve rapaziada, Leo Bianchi na área com mais um vídeo aqui no Do Start do Wall falando sobre criação de conteúdo, live por aí vai. Eu já fiz um outro vídeo aqui falando qual a melhor câmera para produção de conteúdo. Vai estar tá aparecendo aqui em cima. Se você não assistiu, clica lá porque é importante antes de você começar a se aprofundar em lentes. Mas naquele vídeo eu deixei claro que a câmera, ela obviamente é importante, mas o que dá o visual final, essa beleza para criação de conteúdo, live, é a lente. Para falar sobre lente, a gente precisa entender os conceitos básicos de fotografia, mas eu não vou me aprofundar muito nisso porque eu já vou filtrar e vou focar na produção de conteúdo, que é o que a gente está se propondo aqui, que é basicamente esse tipo de posição: alguém conversando com a câmera. Então, para escolher a melhor lente para criação de conteúdo, a gente vai levar em consideração três aspectos: tecnologia. Diafragma e milimetragem. Quando eu estou falando em tecnologia, eu estou me referindo aos recursos da lente. Ela pode ser uma lente que tem foco automático, que tem selo de umidade, temperatura, que não deixa cair areia ou água quando a lente está encaixada na câmera. Eu estou falando ainda se é uma lente fixa ou se ela tem um zoom. Quanto mais recurso tem a lente, mais caro ela fica. Para esse propósito de criação de conteúdo, eu usaria o mínimo de tecnologia possível, porque a gente não vai precisar de uma selagem climática, a gente não vai colocar essa câmera na chuva, a gente não vai a campo pegar areia, não precisa de foco automático, afinal a gente está parado na mesma posição e a lente não vai ter que ficar procurando o meu rosto para fazer o foco. Depois chegamos no item 2: diafragma, que é uma questão bem técnica, mas que a gente precisa entender para determinar a melhor lente para criação de conteúdo. Quando eu falo em diafragma, eu estou falando em abertura da lente, o quanto de luz entra nessa lente. Toda vez que você for procurar por uma lente, você vai observar o diafragma dessa lente, que é representado pelo símbolo f. Quanto menor o número do f, mais luz entra. Por exemplo, uma lente com obturador f1.4 significa que é uma lente clara, ela abre bastante, entra muita luz e a imagem fica bonita, nítida, bem clara. Ou seja, Quanto menor o número F, F1.4, 1.2, 0.95, 0, quanto menor esse número, mais cara custa a lente, porque ela tem maior capacidade de receber luz. Uma lente cuja abertura máxima, F4.5, 5.6, já é uma lente escura, entra menos luz e você tem dificuldade para receber e gravar imagem em ambientes escuros. Ô Léo, mas você não falou que não preciso de muita tecnologia, não precisa gastar tanto, afinal meu ambiente é controlado, tem luz, eu tô num ambiente tranquilo, pra que que eu vou gastar dinheiro comprando uma lente F1.4? Ah, Aí é que está a grande questão. Apesar de eu estar no ambiente controlado e poder colocar a quantidade de luz que eu quiser e me iluminar bastante, é importante ter uma boa abertura de diafragma, como 1,4, 1,8, até 2,8. Por exemplo, é porque quanto maior a abertura da lente, mais sensível é o foco. Ou seja, com 1,4, por exemplo, eu consigo deixar o foco bem no meu rosto. E olha o que acontece lá atrás com o fundo: ele desfoca. Se eu tivesse com uma lente que a abertura máxima do diafragma fosse 5,6, não ficaria tão desfocado. Aliás, eu vou fazer isso agora. Eu vou pegar essa lente aqui, ó, que está agora em 1,8, e vou jogar para 5,6, para vocês terem uma ideia do que, que vai acontecer com o foco lá do fundo. Viu só? Sobre a abertura mínima, aí varia muito também, assim como a máxima pode ser 1,8, 1,4, 1,2. A mínima pode ser F16 ou F22, mas ninguém se preocupa muito com isso porque isso não vai fechar o diafragma ao ponto de F16 ou F22, porque vai ficar ou escuro ou vai ficar feio a imagem. Então não vale a pena. Pronto, eu voltei o diafragma para F1.8, olha como que focou o fundo. A grande questão aqui é que o foco fica sensível. Se eu for um pouquinho para trás, olha como que eu fico fora de foco, ó. Então o foco ele tá marcado aqui. Eu não posso me afastar muito senão eu perco o foco. Vamos passar agora para o terceiro e último ponto para a gente definir a melhor lente para criação de conteúdo, que é a milimetragem. Milimetragem? Que é isso? Milimetragem é o tamanho da visão da lente. Quando você for pesquisar sobre lente, você vai encontrar isso. Uma lente 8mm, 16mm, 30mm, 50mm, 120mm, 70 a 200, aí é com zoom. Ela vai de 70mm a 200mm. E o que, que isso significa? Que uma lente 8mm é uma grande angular, então quanto menor o número, mais coisa ela enxerga. Então, uma 8mm vai enxergar um monte de coisa. Uma 24mm, que é essa aqui, você vai enxergar o suficiente. Uma 50 fica ainda menor. 200 é quando você tá tentando pegar alguma coisa que está distante, então animais, por exemplo. Mas voltando para nossa realidade, a gente precisa entender o espaço que você tem para aí sim escolher a melhor lente. Eu, por exemplo, tô num quarto. Eu não quero mostrar o guarda-roupa que está aqui do lado, porque ia ficar feio. Então o que eu fiz? Eu peguei uma lente um pouco mais fechada. Mas eu vou mostrar na prática as diferenças. Eu vou trocar as lentes e vou mostrar o que, que acontece quando você coloca uma grande angular, uma 8 mm, por exemplo, e depois uma 70-200. Essa pequenininha que eu tenho aqui, ó, 8 mm. Vamos dar uma olhada. Muito bem, você está me vendo agora numa lente 8 mm. Olha o quanto ela é grande. Dá para ver a janela, dá para ver o guarda-roupa. Dá pra, dá pra ver tudo, dá pra ver tudo. Não é o tipo de lente que eu recomendo pra live, não é legal. Até porque vai ser muito difícil desfocar o fundo, afinal, o intuito dessa lente é mostrar o ambiente. Vamos aumentar um pouquinho a milimetragem? Muito bem, agora você está me vendo em 16 milímetros. É, ainda assim, eu não acho ideal. Dá para ver a minha janela, dá para ver um pouco do meu guarda-roupa. Eu poderia aproximar um pouco mais a lente, ficar na minha cara, mas aí ficaria muito perto do meu rosto a câmera, porque ainda assim essa é uma lente grande angular. Mas ela é f 1.4. Então você tá vendo que e ela também ela é automática. Então ó, eu vou me aproximar, olha como vai desfocando o fundo, Ó, como o foco fica bem cravado no meu rosto e o fundo fica desfocado. Se eu jogar o foco para minha mão Olha só, o foco é automático, então como minha mão tá muito perto da lente, olha como é que fica o fundo, ó, todo desfocadão. Quando eu tiro, o foco volta. Isso é legal, mas não sei se vale a pena o um investimento, essa lente é cara, Você vai ficar o tempo todo parado aqui e o foco vai ficar sempre no seu rosto, então não vale a pena. Então 16mm pro meu ambiente não é legal. Vamos aumentar um pouquinho? Ah, agora ficou bom, né? Estou com 23mm, que é a lente que eu estava usando no começo do vídeo. Essa é a lente que eu uso o tempo todo. É uma lente que eu paguei 70 dólares. Ela tem foco manual, é lente fixa, sempre apenas em 23mm e é F1,8. Então ela dá um desfoque bacana. Poderia até colocar mais desfoque se eu chegasse mais perto. E aí eu vou arrumar o foco aqui, ó. Foquei no meu rosto. Pronto, olha como eu desfoquei. Quanto mais perto eu chego, mais eu consigo dar o foco no meu rosto e mais eu desfoco o fundo. Mas seguinte, vamos aumentar um pouquinho a milimetragem só para ver o que acontece? Vamos brincar? Vamos para 50 milímetros? É, acho que ficou, não ficou legal não, né? Isso porque eu tô um pouquinho afastado. Se eu chegar um pouco mais perto, se eu fosse jogar, eu ficaria nessa posição. E aí, você praticamente viria só meu nariz, minha cara cortando, e não tá legal, você não tá vendo mais nada além do meu nariz. É, definitivamente não dá para usar uma lente 70-200. Nesse momento tá em 70 mm. Tá tão fechado, mas tão fechado que não dá nem para me ver. Só dá para ver o microfone. É uma lente tão grande, tão pesada, que a câmera acaba inclinando um pouco para baixo. Agora eu me afastei o máximo, quase encostei na parede aqui, porque eu dei zoom. Tá em 200mm. É, eu acho que é muito, muito zoom, né? É. Assim eu fico mais bonito, né? Em 23mm. É melhor, mas é melhor para mim, é melhor para o meu ambiente. Resumindo, qual a melhor lente para criação de conteúdo? Vamos lá, lente fixa, sem zoom, foco manual, lente clara, com diafragma de preferência f 1.4, f 1.8 também é bom, 2.8, na minha opinião é o limite para criação de conteúdo. Dali em diante, aí a gente vai ficar sem esse desfoque, como você está vendo agora. E por fim, a milimetragem vai depender muito do seu ambiente, daquilo que você quer mostrar. Se você tem um cenário legal, quer mostrar mais cenário, menos cenário. Se você quer ficar um pouco mais perto da lente, um pouco mais afastado. Aí vai depender bastante do seu ambiente. Para mim, 23mm é o ideal, porque eu consigo enquadrar tudo que eu quero, eu mostro o fundo desfocado do jeito que eu quero. Então tá bacana, eu ainda posso vir um pouquinho para frente, um pouco para trás, ajustar o foco aqui na mão, esticando o braço eu consigo fazer isso, então para mim 23 mm funciona. Em suma, eu classifico 16 mm como o mínimo para produzir conteúdo e fazer live. É aberto, mas se você quer mostrar bastante coisa no quarto, legal, passa, valeu. Menos que isso já começa a ficar muito aberto, como a gente viu aquela de 8 mm que realmente não fica legal para live. Depois de 16 20, 24, 25, 30, 35 mm, aí eu acho que é o máximo. Passou disso, começa a dar muito zoom, vai mostrar só o seu nariz, o seu olho, você vai ter que se afastar muito da lente. Você não vai conseguir, se estiver jogando no computador, por exemplo, não vai conseguir encostar no teclado e mouse, senão a lente vai estar mostrando o detalhe do branco do seu olho. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham aprendido com esse vídeo. Se ficou alguma dúvida, por favor, escreva aqui no comentário que eu ajudo, eu respondo, beleza? Não esquece de deixar o like, se inscreva no canal do Start Wall, caso ainda não for inscrito. Valeu, rapaziada. Um forte abraço e eu fui. Tchau!